Fala pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a este novo vídeo. Gente, hoje eu trouxe pra vocês um recebido, que é essa maquininha aqui de cartão de crédito e débito da Serviloja. E eu queria dizer pra vocês nesse vídeo por que é que eu tô tão apaixonado por essa maquininha. Então não sai daí porque eu vou mostrar pra vocês. Gente, eu sei que hoje em dia tem 1 milhão de maquininhas e vender agora no celular é febre. Todo mundo tem, até porque todo mundo anda usando cartão de crédito, cartão de débito. E a gente que trabalha, por exemplo, eu que trabalho com música e tenho livros, camisetas e CDs pra vender, eu preciso o tempo inteiro ter essas maquininhas. E eu tenho certeza que muitos de vocês precisa também. E eu queria explicar hoje por que essa aqui me apaixonou realmente demais. Tá meio que febre usar a maquininha agora, e eu sei que vocês sabem que muitas delas, assim como essa aqui, não paga mensalidade nenhuma, não tem taxa nenhuma, é só você comprar, ela é sua e pronto, acabou, você já pode sair vendendo aí. Mas também não é só com a maquininha que a gente tem que se preocupar, e sim também com as taxas dela. E as taxas da Serviloja são muito em conta, eu tenho certeza que você vai fechar com eles, porque cabem muito no seu bolso, ou da sua empresa, onde você for usar essa maquininha. Gente, eu tô com um app aqui da Serviloja, que eu baixei, é muito simples de baixar na loja, e com a maquininha. Duas coisas interessantes que eu queria falar. Uma é que você não precisa ter conta em banco nenhum pra você receber as suas vendas da Serviloja, porque ela tem um cartão pré-pago que você recebe e você saca em qualquer lugar, em qualquer banco, 24 horas, por exemplo. E também, além disso, você não precisa ter CNPJ, você não precisa ter conta jurídica nem nada. É muito simples, é com CPF mesmo que você abre rapidinho. Vou deixar a maquininha de lado agora e vou falar um pouquinho do aplicativo, porque aqui pelo aplicativo da Serviloja, é muito legal, ou pelo seu computador mesmo, você pode ter coisas que só grandes empresas têm, na moral, repara só. Por exemplo, dentro do site do aplicativo, você pode enviar SMS de cobrança para os seus clientes, você pode consultar se o seu cliente tem o CPF negativado, SPC ou Serasa, e outra coisa, gente, você ainda pode criar carnês e boletos bancários. E você pode vender também para a pessoa que não tem cartão de crédito, usando esses recursos que a Serviloja dá para você, totalmente assim, incríveis. E você pode usar esses recursos, além disso, você pode ainda negativar um cliente caso ele não pague para você. Então repara só que são recursos que a gente vê realmente em empresas muito grandes e que agora está totalmente à disposição para vocês terem aí com vocês mesmos e para vocês poderem aumentar muito mais as vendas de vocês. Então eu queria que vocês mesmos verificassem isso, se vocês puderem, entre agora mesmo no site da Serviloja. E eu tenho a certeza que vocês vão fechar as maquininhas com eles. E aliás, essa aqui é uma delas. Tem muitos outros modelos mais simples e outros mais tops ainda, que você com certeza vai dar uma esquentada legal aí nas suas vendas. Acho que eu já falei demais, mas é isso mesmo que eu queria falar pra vocês. Espero que tenham gostado muito do vídeo. Ah, e a Serviloja me deu um desafio, que é de cantar a música do novo single de campanha deles. E eu vou postar um vídeo cantando, porque desafio feito é desafio cumprido aqui no canal. E com certeza eu vou curtir muito fazer isso. Mais uma dica então que vocês receberam. Muito obrigado por terem assistido o vídeo até aqui. Não esqueçam de se inscrever no canal, de compartilhar esse vídeo com todo mundo. E a gente se vê no próximo vídeo. Falou, pessoal!